Técnica nova de mixagem que eu jamais achei que ia aprender. E é isso aí, gostei demais do curso, vale muito a pena. Recomendo pra todo mundo, puta curso legal, vale a pena. Só equipamento top de linha mesmo. Me ajudou bastante a ter esse primeiro contato com as CDJs, mixers e tudo mais. As informações são muito válidas, tanto ao lance de mixagem, efeitos, também lance de áudio. Então, se você está pensando em começar a tocar, ou se você já toca, vem para cá que eu tenho certeza que você vai gostar bastante do curso.